E aí, galera, bem-vindos a mais um vídeo. Morri. Galera, hoje eu vou estar jogando mais uma vez Visual Celular, esse jogo que agora veio com um update muito legal, que agora saber nunca mais vou jogar esse jogo, vai. Nunca mais. E galera, agora a gente vai voltar com os vídeos editados de novo. Yay! Foi nada legal isso. galera, antes de começar esse vídeo, não tem o vídeo recente que eu tinha lançado. É aquele vídeo que eu tinha falado anúncio desse vídeo que eu tava muito forte. Olha isso, e olha isso, e olha isso. 35, olha isso. Galera, eu também já tô fazendo Spirit Starter, que é... Meu Deus, não aconteceu nada aí, velho. Eita, pera aí. Deixa eu fazer um negocinho aqui rapidão. Meu Deus do céu. Vai! Boa! Que desce isso aqui, Spirit Bear. E galera, agora eu vou voltar com esse jogo. Então a gente vai fazer vozes para os ursos, que a gente vai fazer as quests, entendeu? Vai ser muito legal. Espero que vocês gostem disso. Eu também, galera, é aqui, ó. Eu peguei Honey Badge Master e também Pine Tree Badge Master, porque em Pine Tree Forest era o melhor field que eu gosto de mesmo farmar Honey. E a próxima coisa que eu vou comprar é aquela outra backpack, que é a outra Portal Hive, mas só que assim, cantar, não sei, alguma coisa assim. Eu vou ver mais pra vocês. Eu acho que vocês lembram, mas antes de começar, galera, não se esquece de se inscrever, ativar o sininho, deixar o seu like, compartilhar com seus amigos e ativar o sininho. Eu não sei se eu já falei, que eu não me lembro até agora. Eu falei só um segundo, não sei. Só sei que a gente... Ah, não, galera, aqui, ó. Bora vir aqui fazer Dandelion Field. Também, galera, já peguei Photon B. É isso mesmo, aqui, ó, Photon B aqui, ó. Linda Photon B. Ei, honey, aí. Linda Photon B aí, ó. Linda Photon B aí, ó. E também já tô cheio de Gifted B. Também vou, quando eu fazer the Family Final Quest, eu também vou pegar Star Treat, vou comprar o Basic Egg e fazer um Gifted Basic B, aquela abelha básica que você começa no jogo. É, porque ela te dá mais... Não, vezes 1.2 de pólen. É muito forte. É muito forte. Meu Deus do céu. Forte demais. Demais. Não tão demais assim, mais ou menos. Mas até que é bom. Eu tenho dois gifts de Bomber B. E galera, eu tenho uma surpresa pra fazer pra vocês, que vai ser no próximo episódio de Big Swan Simulator. Vocês vão ver o que a nova abelha que eu vou comprar. É, vocês vão ver. E vai ser muito legal, que vai ser uma nova abelha adicionada para a nossa colmeia. Linda colmeia. Linda colmeia. E galera, agora a gente vai fazer esse Spirit Star Quest. Foi nada legal isso de novo. E também já tô acabando Star Journey 2. Só falta Red Boost Tokens também. Se use the Red Booster 5 times, the Red Porter 10 times. Também, depois também vai entregar essa quest de, também. Eu também já tô fazendo World Rumble do Panda Bear Quest, a última quest dele, que vai dar um Star Egg. E Mother Bear, The Family Final Star Treat. Aqui, eu vou, acho que eu vou ganhar muito honey, é por isso que eu já tô fazendo aqui, ó. Já tá rapidão, porque eu já tô forte no jogo, né? Ele pode ter botado isso, não vou ter falado assim na minha boca. Não sei, sei lá. Só sei que eu vou continuar aqui, velho.
Deus, que demora. Galera, eu vou pausar o vídeo pra não ficar tão longo, tá? Vocês verem essa chatice de polen pra pegar. Eles também estão doando para o Wind Shrine alguma coisa ali. Galera, eu também vou doar para o Wind Shrine alguma coisa aí que vocês vão saber daqui a pouco, tá bom? Daqui a pouco e vai ser um vídeo de meia hora de bismo no simuleiro. Espero que vocês gostem. Galera, vamos acabar! E acabamos, Spirit Starter. Starter, quer dizer, não está terra. Aqui, ó, o tanto de honey que eu já fiz hoje. 198 milhões de honey. Tá, agora bora vir aqui. E depois a gente dá quest para Spirit Bear. A gente vai dar uma voz e também vai doar alguma coisa para o Wind Shrine, não para a Lu. Tá. Galera, eu vou dar uma voz meio assim, rudezinha pra Spirit Bear, não sei se é feminino ou masculino, mas você que tá veinha aí. Tá. É. Yo! Not in the honey pot, take it outside. Oh, there you are. The. Deixar de ficar lendo diálogo. Tá, vou trazer pra ela. Deixa pra lá, bora continuar aquilo logo. Vou ter que melhorar meu sotaque em americano inglês aqui. Tem que melhorar, depois eu vou ver vídeos pra melhorar meu sotaque. Que eu falei agora? 25 bilhões de honey, microconvolver, das world jellies e mais um grito. Eu falei que ia ser bom. Aqui, agora bora aqui. The Wind Shrine, a beautiful mystical icon of the mountain. Older than most things here, older than me, can you believe it? Tá, bora enfim, aqui. Agora, qual a próxima quest, velho? Qual a próxima quest? Quer saber qual a próxima quest? The first offering, ok, tá bom. Bora. Agora vou fazer essa. Nossa, meu Deus, eu fui. Olha, o começo é 30 milhões de pólen. Pumpkin patch pólen, 30 milhões, meu Deus. Cloverfield pólen, 30 milhões, meu Deus do céu. Collect goo, 2 milhões de goo. Por flores azuis, 100 blueberry tokens. 100 blueberry tokens, collect 25 spark tokens, donate 1. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Galera, não vai ser o Cloud Vial que a gente vai doar para o Wind Shrine. A gente vai doar o mesmo que a gente ganhou da quest, né? Então a gente vai botar aqui. Cadê? O item místico 10 World Jellies para o Wind Shrine. Alguma coisa boa. The world jellies are blown away in a sudden whirlwind. I don't say isso aí, não. The air becomes cool and soothing. You hear subtle. Não sei o sotaque disso aqui. Chimes clinging in the distance. They're muffled a bit, breathing right as the fade. A hum is heard, clouds from over some of the fields. Meu Deus, Pantry, meu Deus, que sorte! Galera, agora eu vou farmar na Pantry, finalmente! Pantry, é muito bom, Pantry, Spider-Man! E viaja essa, nada. Agora, galera, a gente vai aproveitar. Eu preciso comprar mais gumdrop. Quer dizer, eu tô gastando todos os meus tickets por gumdrop. Depois eu vou ter que guardar meus tickets, velho. Meu Deus do céu, cara. Só isso daqui por enquanto já tá bom. É só isso. A gente vai usar 34 pra gente ficar com. Eu também não tinha coco, né? Mas só que eu usei tudo, véio. Usei tudo. Cadê? Também vou botar um glitter lá pra melhorar
tipo pollen. Tá um microconverter aqui. Converter. Ah, mas... tá, bora vir aqui. Usa o glitter. Eu não sei se é pronunciado aqui também. Minha pronúncia, eu também não sei. Mas o sotaque também não sei disso aqui. Tá, mas bora continuar aqui. Gumdrops. Agora é só a gente ficar farmando aqui, que é muito bom ficar farmando. Olha lá, velho. Muito bom. Quando é Beamstorm do Photon B, é melhor ainda, velho. Você ganha muito honey. Olha lá, já tá subindo rápido demais. Olha lá, velho. Olha lá, tá subindo muito rápido. Ai, meu Deus. É muito bom, muito bom. Ainda ganhei mais um microconverter. Melhor ainda, velho. Melhor ainda. Que chatice, velho. Que chatice, eu li. Meu Deus, esse negócio que vai aparecer. Pera aí, olha, irmão. Bora continuar aqui. Farmando, botar nossos gumdrops aqui. Microconver. Boa. Agora é só de ficar farmando mesmo, velho. Aqui, ó. Eu acho que Prime Tree Force Bait vai ser o primeiro Grand. Não, o segundo Grandmaster de Field. Primeiro Grandmaster de Field meu. Porque olha lá, já tá Master. Aí, né? Já é bem melhor. Bora ver aqui como que já tá a quest. Olha lá, véi. Olha lá, véi. É muito rápido. É muito rápido. Eu também sou muito forte. Olha lá. 2 milhões já foi rápido. É muito rápido, não tem o que fazer, velho. É muito rápido. Meu Deus. Depois eu vou doar um Cloud Fire pra One Charm também. White Shrine, não sei. Shrine aí. Aqui eu tô, galera, eu também já tô com 137 Stingers. Eu tô quase lá pra conseguir ver se vi também. Muita coisa que eu tô quase conseguindo, meu Deus. Também com Pine Tree, eu acho que vai dar. Não sei se vai dar pra gente comprar o Por ou Rave encantado nesse vídeo. Não sei. Eu também vou botar um Red Extract, Blue Extract. Quer dizer, pra poder ajudar a gente aqui. Então, só bora. Eu vou pausar o vídeo e agora é só farmar, galera. Já volto. I'm gonna give you 64 blueberries, Mr. Music B. Four. Okay, he still hasn't leveled up. What about if I give you, should I give you 300 treats? I might as well, I've got them. I'm still not gonna level up. Okay, so he's probably the closest we've got to going up to level 7. So what can I do? I can give my pineapples to something. Should I give you two? See, I want to do, I like my lion. Oh, my lion bee's really close. Oh, okay, well that's solved that problem. I'm gonna give you all of these. Boom. Give lion bee up to level 7. Nice. Okay. So I think we completed the quest, haven't we? Yeah. Alright, that wasn't too bad, was it? So we've got our first level 7 bee, which is the lion bee. Galera, voltei! Eu ganhei! Eu farmei já muito honey, quase a 200 milhões, 184 milhões de honey. Se fosse com gumdrops, eu já estaria com 200 milhões, só que meus gumdrops acabam muito rápido. Eu não quero gastar tantos tickets, eu já gastei 10 tickets naquela hora que eu tava em câmera, não sem a câmera que era em off, eu tava on. Ai. É assim mesmo. Cara, agora a gente vai. Peraí. Bora também entregar Star Journey 2. A quest de Star Journey 2. Agora é só a gente vir aqui e ficar usando isso daqui, assim. Desse jeito. Vai ser um processo bem chato, mas galera, eu já volto com você. Mas galera, estamos quase lá. E também, galera, as nossas abelhas nem conseguem nos alcançar direito, velho. Cara, agora que percebi isso. Última vez. Bora. Bora. Rápido. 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 Vai. Última vez e acabamos agora. Talk to Onyx. Isso que eu achei muito legal quando você acabar o Star Journey, as quests de Star Journey, que era Talk to Onyx. Onyx, o criador desse jogo belíssimo, muito legal. Bem,
Parece que você vai falar com ele assim mesmo na vida real, é muito, muito legal. Aqui, Simulator Games seem all about the rush of a reward after pushing through monotonous tasks. Not so different from what motivates most of us to work in real lives. Ah, agora bora logo. 2000 mais 2000 trips mais 15 tickets mais 50 world jellies e quanto que é mesmo? Mais 10 milhões de honey, galera! Uhul! Agora Star Journey 3. Star Journey 3. Ai meu Deus do céu. Blue Pollen. De novo! Mas pelo menos ainda bem que eu sou rápido. Ai meu Deus. O pior filtro que eu odeio é Blue Flower. Não, meu Deus do céu. Ana, por que você fez isso comigo? Meu Deus do céu, agora. Agora 5 mais de Bluefield Booster. Eu também uso muito o Bluefield Booster. Então vai ser muito fácil. Também, mas só que o portal agora é 20 vezes. Ai, meu Deus do céu. Eu também uso muito o portal, mas só que não todas as vezes, né? O Field Booster eu uso mais às vezes, né? Mas. É. Agora, galera, bora fazer aqui, ó, a quest aqui, ó. Polar Bear Sonic Salad. Meu Deus, galera. Tá sendo muito difícil. Já que a gente tá com 2 mil treats, eu também vou dar ali pra nossa Rescoby, que é a próxima build que vai pra nível 9, level 9, pra poder vir aqui ser 5 abelhas. Cadê? Aqui embaixo. 5 abelhas para level 9. Evoluir 5 abelhas para level 9. Então, é só fazer isso, pronto. Um Flower Field, ainda bem que é pouquinho, pô. Porque se fosse muito, meu Deus, não ia fazer de jeito nenhum. Ia fazer, mas só que ia demorar muito, velho. Porque eu odeio muito aquele fio. É muito difícil pra eu pegar pó naquele fio, velho. É difícil demais, não sei porquê. Mas eu acho que é alguma coisa que é. Não sei. Só sei que, galera, bora. Galera, eu tenho tudo. Tudo tá. Esse não. Só falta stamp que é. Galera, eu também já tô conseguindo destruir o Tunnel Bear. Aquele Tunnel Bear que no primeiro vídeo do meu canal eu tentei destruir ele, matar ele. É. Agora eu já tô conseguindo matar. E eu acho que ele ainda não spawnou porque eu tinha matado ele ontem, então ele não vai ter spawnado hoje, só amanhã. Mas aqui, bora continuar. Agora Cloverfield. Também bora pegar a quest aqui do Brown Bear. Bora. Aí, bora pegar a quest do Brown Bear aqui logo. Opa, aí, deixa eu só pegar aqui. Gumdrops, que é sempre bom ter gumdrops. Tá, bora vir aqui. É o que mesmo? Spider Field é facinho. Facinho, que é bom ser fácil. Tá, 500 mil. Agora a gente vai ter que esperar aqui um pouquinho pra minhas abelhas chegar boa. Eu preciso do. Como que fala? Aqui, ó. Esse negócio aqui, ó, que dá logo conforto do seu pólen. Isso vai ser bom, mas também quando se eu pegar 300 mil de pólen, aí já aqui já vai estar tá 500 mil de pólen, porque como que eu sou tão rápido que ali um pouco buga e dá mais pólen pra quest, ou porque eu sou forte, aí dá mais pólen pra quest e menos pólen pra mim. Acho que é isso. É isso mesmo, mas só que não sei se é um bug, tá acontecendo ou eu sou muito forte mesmo. Não sei. Só sei que a gente vai ter que fazer muita coisa. Ai, nossa, muita coisa pra gente fazer nesse jogo. Mas é muito legal o jogo. Agora, Royal Rumble, galera, a gente também vai fazer Challenge. Eu também já estamos quase fazendo aqui Mark Mechanics.
que é do Science Bear. Eu preciso craftar 28 ingredientes com blender. Eu só craftar gum drops, né, claro. E, ai meu Deus, mushroom também eu odeio, mas só que por favor, filho, mais ainda. Mas mushroom é fácil e rápido, só 1 milhão, mas é bem melhor, mas só que também ainda odeio, né? Meu Deus. Não consegui. Tá de brincadeira comigo. Tá de brincadeira comigo. Ai, meu Deus. Ó. Aê, agora sim, vai. Vai logo. Solta o poder aí, solta o poder. O poderzão do poção. Pronto, já foi. Vou dar logo aqui pro Brown Bear. Aí depois eu vou dar outra quest pro Polar Bear. E pegar outra quest pro Polar Bear. Tá, bora vir aqui. 97 milhões de honey. Também vou somar o honey serum aqui. Ah, também, galera, vocês não acho que vocês não perceberam. Já tô com a quest da Bucklebee, da Gift Bucklebee daqui. Que eu peguei o translator do Science Bear, da quest dele. Aí eu consegui. Aí agora eu tô fazendo Bucklebee. A quest da Bucklebee. Eu cheguei na sexta quest. Meu Deus do céu, Bucklebee Flowers Blue Flower Field. Ai, meu Deus, que chatice, velho. Ai, mas é o único jeito. Ai, bora. Fireflies tá vindo. Aí, ó, tá vindo. Ah, também esqueci de pegar as coisas aqui do Blackbear. Tá. Aqui, Strawberry. Ah, bora aproveitar que eu também já tenho Strawberry Field Boost. Bora vir aqui, Polar Bear. Não, muita coisa que tem que fazer aqui, velho. Eu fico indo pra lá e pra cá, velho. Parece minha mãe quando tá indo pra rua. Fica pra lá e pra cá, velho. Vai. Bora. Trabalha. Ô, louco. Bucklebee já pegou ali, já. O daqui tava com os porcos, velho. Ia ser bom só achar esses B aqui. A porcentagem que aparece mais aqui é no Cactus Field, que aparece mais esses B é no Cactus Field. Que tem mais porcentagem de chance de B, né? Bora vir aqui, B no Strawberry Field, Sunflower Field também. Sunflower Field eu não odeio, não. Até que é bom porque na build aqui ele dá mais capacidade. Porque eu também já tenho a Ace dele. Eu tinha completado hoje a Ace dele, a build Ace. Aí eu tinha ganhado mais capacidade. No meu plan, na minha backpack, na minha mochilona. Não vai dar pra gente pegar o Portal Horde ou Hive nesse vídeo, galera. Mas, pelo menos, a gente já pegou muito honey. No próximo vídeo, galera, eu acho que eu já vou estar com Portal Hive encantado, aquele Portal Hive. Meu Deus, galera! Spider-Field tá vê se subir ali, véi. Vê se subir ali, ó. Ó, vai. Rápido. Não vai sair, vai, rápido. Mais rápido. Vai. Não posso perder. Vai. Meu Deus do céu. Vai, eu não posso perder. Ai, meu Deus. Vai. Vou conseguir. Boa. Vai. Boa. Quase. E sumiu, velho. Meu Deus. Bora. Ai, vendeu, velho. Tomei ali Fireflies pra ganhar mais um Chon. Bora, véi. Até viu o cara fortão aqui, é level 2, então a gente vai ganhar, acho que só um de Stingers. Então, bora. É só um Stinger, mas pelo menos é uma ajuda grande demais. Aqui, ó. Um Stinger, 138 Stingers. Tá, bora vir aqui da quest pro Black Bear. Tá. Bora derrotar ali a aranha. Já tinha derrotado a aranha. Eu também vou vir aqui no escorpião já pra derrotar os escorpiões aqui, ó. Pra quest do Polar. Tá aqui. Bora vir aqui na Sunflower Field. Pra poder pegar o pólen daqui. Pra gente poder fazer aqui logo essa quest aqui. Não sei se vai dar pra fazer agora.
É, não vai dar pra fazer agora não, porque mentes é 2 minutos pra spawnar e também escorpião, é 12 minutos. Ou 15, quer dizer. Tá, bora continuar aqui. A gente vai pegar ali o pólen, 188 mil de pólen ali daqui da Sunflower Fields. Aí aqui, galera, a gente também vai fazer um challenge. Também já vou botar alguns ingredientes para fazer ali, que vai ser gumdrops na nossa... No blender ali também. Muita coisa, tá vendo? Que é muito corrido pra gente. Muito corrido. Vai. Eu não acabei até agora, porque eu não tô colocando muito ability tokens, porque eu tô conversando com vocês aqui, né? Claro que a gente tem que chatear, conversar, sei lá, essas coisas. Vai, bora vir aqui. Já foi? Boa! Bora! Cadê? Aqui em cima a gente vai... O que mesmo? Deixa eu fazer o que mesmo? Já tô perdido já! Ah não, lembrei. Vai vir aqui no Blender. Espero que dê pra fazer 28 gumdrops, não vai dar pra fazer. Deixa eu ver gumdrops não. Fazer menos. Falei? Mas eu não vou fazer, galera. Não vou fazer agora, não, que é um liquidificador. Galera, eu tô com 134 World Jellies. Galera, bora fazer uma sessão de World Jelly pra ver se a gente consegue uma Gifted Bee ou alguma outra coisa. Bora ver aqui nessa minha... Depois na minha outra Bomber Bee ali. Pra gente poder pegar... Pra ver se a gente consegue alguma outra coisa, né? Alguma outra abelha ou uma nova Gifted. Espero que seja uma chato, véi. Tá, uma nova Gifted, que vai ser muito bom mesmo. Peraí, bora vir aqui na The Family Final aqui. Peraí, já volto, galera. Aí, galera, voltei. Aqui, cadê The Family Final? Cadê? Aqui. Tá. Esse daqui já tá quase completando. Aqui também já tá quase completando. E aqui já vai completar também. Então no próximo vídeo, galera, a gente vai tá dando a quest pra Mother Bear e ganhar Star Treat. Tá, galera. Agora aqui a gente vai vir pegar essa Bomber Bee. Foi bom ter você, Gifted Bomber Bee. Mas agora é só a gente ficar aqui spamando até a gente ver se a gente consegue alguma coisa boa, né? De abelha, né? Por favor, a gente ganhe uma Gifted, né? É muito bom ganhar uma Gifted Bee e espero que seja uma nova, né? Por favor. Mas agora bora que a gente já vai pra 100 já. Que é rapidão aqui o negócio. Quer dizer, ou com vocês têm dinheiro, é a mesma coisa. Tá. Com I, ó. Tá, bora, velho. A gente já passou de 100, a gente não ganhou nada de Gifted Bee. A gente não vai conseguir. Por quê? Sabe por quê? Music Bee, velho! Mais uma música, Music Bee! Boa! Ainda até bati palmas aqui, velho. Que viagem é essa, velho? Meu Deus do céu. Mas aqui, pelo menos que a Music Bee é boa. Mas agora a gente já fez um até que bom sessão de World Challenge, ganhou uma Music Bee. Mas bora vir aqui, a gente tem dois Frosty Bee. Então bora dar World Jelly pra uma dessas Frosty Bee, que vai ser essa aqui de cima, que tá level 7. Bora. Meu Deus do céu. O que a gente vai pegar? Meu Deus do céu, véi. Espero que a gente ganhe uma gift, por favor, velho. Eu quero ter muita sorte, por favor. Eu quero alguma coisa boa. Vai. Demon Bee, não! Mas ainda bem que te tirou a Demon Bee, porque a Demon Bee não é boa no gift também. É até que uma boa abelha, mas só que não tão boa. É lendária, mas... É boa, assim. É boa, mas só que não tão boa assim pra as outras coisas. Não é boa pra ataque, mais ou menos assim. Não é boa.
Lion-B que é boa pra ataque. Eu tinha muita Lion-B, mas só que eu precisei da World Gel, porque senão eu ia ficar, ia virar um mundo de leões aqui, velho. Ai, meu Deus, bora continuar aqui, véi. Locker B ia ser só bom com Gifted Locker B, porque normal é só, é muito fraco, porque também tem outros abelhos que dropa Focus Token, então bora. Só bora, já deu 30 minutos de vídeo já, véi. Bora, bora, rápido, rápido. Meu Deus do céu. Vai, o que a gente vai pegar? Por favor, a gente pega uma coisa boa, não uma coisa ruim. Ou pelo menos alguma épica, véi. Alguma épica aqui no final. Por favor. A gente tá com muita épica agora aqui no final. Ai, meu Deus. Lion B. Meu Deus, galera. Assim foi esse o episódio de hoje. Ah, galera, eu vou deixar assim mesmo. Assim mesmo, que vai ser até que bom. Faltou uma World Jelly, mas é, até que foi muito bom. Galera, a gente vai ser uma sessão de 33 World Jelly mesmo. Ah, aqui, mas bora. Tá. Aqui agora a gente vai vir aqui em challenge, pera, eita, meu Deus, agora eu vou ter que fazer a mesma coisa aqui, vou ter que ficar pulando. Boa, boa, vai, bora galera, pra gente fazer o end challenge. Bora fazer o end challenge pra terminar o vídeo. Meu Deus do céu, vai, bora, bora, pra gente também, pra ver se a gente consegue uma boa pontuação. Ah, velho, tô sem peça. Ah, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like, ativa o sininho, se inscreve no canal, né, especialmente isso. Compartilha com seus amigos, que é muito bom. Por favor, galera, compartilha com seus amigos. A gente já tá com 52 inscritos. Eu também vou fazer um especial de 50 inscritos. Então, galera, esperem muito, que eu já vou lançar. Também, galera, uma coisa só pra falar pra vocês aqui. Não tem esse labirinto aqui? Se você vier pra esse lado, aqui, aqui você vai achar um jalambinho. Uma jalambinha aqui. E se você ir pra área de 35 abelhas, eu vou mostrar pra vocês. Mas aqui agora, galera, bora vir desse lado. Se você vir aqui desse lado, vem aqui como que eu tô indo, você vai achar 5 tickets aqui. Agora bora lá pra área de 35 abelhas, pra eu mostrar pra vocês uma coisa. Bora. Bora vir aqui. 35 abelhas. Aqui vai ter uma loja aqui, né? Claro, um shopping aqui. Aqui a gente vai vir aqui. Aqui vai ter a loja normal. Você tá vendo alguma diferença aqui? Eu vou te dar 10 segundos aqui pra ver se você consegue identificar alguma coisa diferente aqui. Acabou o tempo, agora bora ver se você achou certo. Deixa nos comentários. Eu vou pegar invisível. Na primeira vez eu achei tudo normal, mas só que, galera, dá pra ver que é uma parede invisível, porque daqui, ó, mostra o outro lado. Se fosse uma parede normal, não ia mostrar o lado aqui, ó. Tá vendo? Tá mostrando algum lado? Não. Então, bora. Aí aqui vai ter um lugar aqui, vai ter aqui embaixo, e aqui vai ter um Star Jelly do lado do Jelly Bean, que vai estar aqui dentro. E aqui vai estar a Star Jelly. Vai ser a mesma coisa. Então, né? Aqui você vai ganhar um Star Jelly que eu já usei. E também já peguei, né? Aí aqui, galera, também já fiz o First Offering. Já até que já até que foi. Vamos bem já. Eu vou ter que fazer muita coisa, meu Deus do céu. Mas, galera, no próximo episódio. Também tem Coconut Crab aqui, velho. Meu Deus, também. Meu Deus do céu. Isso aqui é muito difícil, galera. Esse Coconut Crab. Também um dia a gente vai conseguir derrotar esse Coconut Crab. Que é muito difícil derrotar ele. Meu Deus, galera. Eu vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês ele. Esse aqui, ó. Também. Vou matar aqui logo. Ah, não. Peraí. Não, vou matar não. Porque eu tenho um polentezinho aqui. Tá, mas galera, viram que é muito bom que o Coconut Crab também vai dar muitos cocos quando você matar ele. A gift of Beast do cara aqui, velho, muito.
Deus, eu vou ter essa vista spin, velho. Vou ter. Mas galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. Aí, né? Ativa o sininho. E também, é claro, né? Pera aí, né? Claro. Compartilha pros seus amigos. E tchau! Vejo vocês no próximo vídeo e no próximo episódio de Bison Simulator.